Vitória apertada com os dois times muito parelhos. O Aston Villa eliminou a Real Sociedade e está na próxima fase da Europa League. E o time agora é ansioso para enfrentar o Brentford na Premier. E além desse jogo, a 30ª rodada é contra o Newcastle. Depois vamos direto para as fases definidas e decisivas de Europa League. Oitavas de final, só os gigantes restaram e o Aston Villa quer ser a zebra desse pacote. Também temos o Brighton, 31ª rodada, vamos encarar o Southampton na 2ª e na 33ª FA Cup, cara. Não tem, não é Premier League, e sim a FA Cup semifinais. Olha o Aston Villa no meio dos gigantes do futebol inglês. E a galera tá comentando que esse cabelo raspado aí do N11 tá lembrando o zagueirão tanque de séries passadas, né? O rumo a estralato de zagueiro, e realmente, mano, tá muito parecido. Então confere que a chuteira de hoje não será essa verde, e sim vamos de Adidas ainda, mas cara, agora modestamente, uma chuteira mais bonita. Essa aqui, ó, linda demais, a Predator Red, Diamond Edge, alguma coisa sei lá do que. Aquele ritual de sempre, chega esmurrando o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e vem comigo para mais uma emoção de verdade, episódio do N11. Vire membro também do canal agora mesmo e converse diretamente comigo pelo WhatsApp, tá aí na descrição também. E um detalhe, cara, se curte futebol mobile também na descrição, Geração Gamer 2, bola rolando, vamos que vamos, meu parça. Recebe aí na tabelinha, devolveu, é bola pro Ramsey, vai bater, bateu pra fora, passa muito perto. Já vamos receber essa aí, ó, toca de primeira no Coutinho, quase que não passa, mas tá com a gente ainda. N11 aparece, toca de prima, pode bater, manda Ramsey, tentou, cara, ele tentou, não passa novamente, segue a blitz do Aston Villa ali, N11, escora, cava a falta, segue o lance na vantagem, Ramsey, N11 de novo, tá valendo tudo isso. Mais uma bola, mais uma pra bater, bateu fraquinho pro Raya. Ganhamos escanteio, vamos ver qual é. Eu vou pedir essa bola pra ela não vir tão fechada como tá vindo nos últimos cruzamentos. Tem bola ali, todo mundo caído, tudo valendo. Juizão não é de marcar nada, cara. 3 minutos de acréscimos. Aí não pode perder, né? Controla. Cai, sai, mano. Vai, vai, mais uma. Nossa, ele errou o passe. E vamos que tem mais um ataque. N11 segurou, o zagueirão veio fechando, a gente intercepta, mas fim de jogo. 0-0 contra o Brentford. Caímos para 10ª posição e cada vez mais distante de uma vaga para a próxima competição europeia, seja ela Champions ou no mínimo Europa League. Villa Park, o nosso estádio para encarar o Newcastle agora. 30ª rodada, reta final da Premier League. E o N11 já vem no gás, acelerou ali, pediu essa, vai encarar, ui, passou, olhou pra área, tocou no Coutinho, pra fora, Felipe Coutinho. Tá passando todo mundo, a gente vai se movimentando, tentando passe pra receber, recebeu agora, meteu de 3 dedos, a bola é boa, aí vem o cash no N11, batida em cima. Outra jogada, o time desce agora na esquerda. N11 tá na área, cruzamento pra ele de bicicleta, o Cash! Sensacional, que é isso, bebê? Olha só o replay dessa jogada. Bola vem fervendo na área, o N11 preparava, mas o Cash vai bater o goleiro ali. Se essa bola entrasse, meu irmão, seria um golaço. Vai ter bola curtinha, e ou não, meteu o Cash na área, dominou o Tripper. Vamos marcar a pressão aí na saída de bola, time. Tem bola, vamos lá, time, desce. Aí por cima, bola adiantada pro Cash, tá entrando muito bem no passe pro N11. Acerta a rede do lado de fora. Time desce, aí agora, velho, encosta o N11, dominou, vai limpar, limpou, outro pênalti! O terceiro pênalti que ele sofre só na Premier League. O Willock vai lá reclamar, não adianta, não tem dessa. Pode chorar, mas vai chorar em casa, que é na cama com que é quente. É um negócio assim, mano. Mas vamos lá, N11 sofre o pênalti, vamos na boa. E eles deixaram o N11 voltar na cobrança. Ele perdeu um pênalti, ele vem aí para a segunda tentativa, acabou, ela dentro.
sofreu, foi lá, bateu de cavadinha, abusado. Ele bota ela dentro da rede. Capricha bem, meu garoto. A gente tinha perdido a chance de ser batedor de pênalti, porque no primeiro que a gente sofreu, a gente perdeu. Batemos no canto, o goleiro defendeu. Aí ontem, no último episódio, o cara já foi lá e bateu no nosso lugar. Mas agora voltamos a ter a chance. N11, o cobrador de pênaltis oficial do Aston Villa. Agora acho que em definitivo. Cabe mais um, hein, cara? Cabe mais um. Bola lançada. Aí era no chão, pai. Era no chão. Vai deixar o time do Aston Villa. Boa. Fim de papo. Não deu pro Newcastle. N11 sofre o pênalti. Marca da vitória. 3 pontinhos preciosos pra gente. Voltamos pro G8. Nesse momento, vaguinha de Europa League garantida. E temos uma baixa muito importante, cara. Coutinho se lesiona, tá 2 semanas aí fora do Aston. Sabemos da importância aqui no Villa Park, temos que vencer e vencer bem a Roma para depois ir lá para a Itália e depender de um bom resultado pra gente. Oitavas de final Europa League, bola rolando, sem Coutinho lesionado. N11 vai partir pro individual, nada, tentamos ali o passe. O moleque tá bem mais coletivo aí nessa temporada, né? A gente tá evitando os combates diretos pra não sofrer tanta lesão. Mas tem hora que não dá, né? Tem hora que a gente tem que tentar. E tabelou essa, recebeu o N11, cacetada no canto, o goleiro pega. Valeu a tabelinha ali, quase 1-0, hein? Tem bola na muvuca. N11 tá espetado ali na área, esperando essa, ela vem quente, primeira trave, defendeu o goleiro, rasgam de qualquer maneira. N11 pede ela, já levanta ali no calcanhar, fez uma gracinha, deixou no chão a marcação. N11 pode espetar essa no gol, era o que ele tentava. Bola volta pro Aston Villa, encosta, vamos lá Douglas Luiz, N11, quem passa, toca do outro lado, a bola é top, e vai, Ramsey, cavou ela na área, N11, espalma o goleiro da Roma, tá a base de música, tá no estilo do pancadão Aston Villa, hein, é toque pra lá, toque pra cá, até vir a finalização. Bola curtinha ali no escanteio, jogada ensaiada, N11 tá espetado na área, pediu essa de fora, vamos limpar, limpou, vem pra direita, sacou, passou, gol do Aston Villa, N11, é gol na Europa League, é gol importantíssimo para as pretensões do Aston Villa na temporada. Ele partiu pro fight, cortou pro meio, usou a direita que não é só para andar, ela também serve para mandar lá dentro da rede. Aston Villa 1-0. A Roma acabou acordando pro jogo, né? Recuperaram essa bola e botaram o goleiro aí para trabalhar. Mas Aston Villa na troca de passes, N11 de primeira, pediu, recebeu, opa, caiu ali, o juiz tá parando o jogo, hein? Tá parando o jogo e eu acho que ele vai dar pênalti. Vamos checar aí se foi bola dentro da área ou tava de fora. N11 tá botando a mão ali, a perna, já é aquela preocupação de sempre. Mas saca só, tabelinha, ó, chegou, ah, cara, um pouquinho fora da área. E é uma bola venenosa pro Aston Villa. Vou sair da frente aí que essa bola vai no gol, hein? Essa bola vai na barreira. Bateu e volta a N11, não pega o domínio. O primeiro tempo acaba. Tô na área. Segundo tempo, bola passa muito perto. N11 não alcança. Aston Villa na sobra. A gente sabe da importância de tentar mais um golzinho pra abrir 2 de diferença. O garoto já protege essa, vamos distribuir. Aston Villa vem pra velocidade. E Douglas Luiz apanhou da bola, recupera. N11, pai, vem quente. Essa merece. O maluco ali veio quente, veio com vontade, veio no gás, veio no pique. Só que ele não sabia que aqui tinha N11. Olha aí, vem quente, vem. Ui. Toma, playboy. Não foi na caneta, mas foi no talento. N11, toca, passa, bora time, bora Cash, volta a jogada lá no meio, time troca passes, vai achando um espaço, Douglas Luiz, N11 devolveu pra ele, agora abertura no 27, N11 na passagem, olha pra área, capricha nessa, oi, não mano, um pouquinho alta demais, bola sobra e fica com a Real Sociedad, vai acabar, aliás com a Roma, né,
Vai terminar o jogo, 1-0, gol do N11. A gente vai para a Itália agora, podendo empatar o jogo para chegar às quartas de final. E N11 aí, mais uma vez, o craque do jogo. Encarando o Brighton, mais uma rodada da Premier League. É o Fluxo, mano. Bola rolando para cima deles, debaixo de um temporal. Toque para o meio. Domina N11. Já pede, toca. Isso, isso. Passou, receba. Mano, o Cash, nosso camisa 2 ali, tirou a bola do N11. Tá de brinks, mano. A gente tabelou bonito com ele. Na hora de finalizar, o cara passou na frente e roubou a bola. Ele pede, levanta essa, tentou, embaixadinha pra passar na frente e vai finalizar, falta. Teve um toque de braço ali na hora do chapéuzinho, tentativa de passe do N11. Se liga, velho, ó, dominamos, passamos, ah lá, no braço, falta pra gente. E que bola temos, N11 tá aqui, ó, é muito curta pra bater direta. Rola aqui, rola pro paizão, N11, ah, velho, era na outra perna. Ele recupera ainda, tenta o giro, toca, na boa, camisa 7 explode na marcação. Bola sobra com Aston Villa, aí Ramsey, toca, N11, tabelinha, bota pra correr, vai meu camisa 21, puxou ela no segundo pau, espalma o goleiro, Cash na sobra, N11 também chega, domina, essa bola não vai, o Brighton afasta o perigo. Afastam provisoriamente, né, que a gente tá martelando. N11 fez a passagem e ficou impedido. Agora não, deu corta-luz pra receber no cruzamento. Tira a zaga, N11 briga e não faz, faz a falta. Mais jogada aí pro segundo tempo. Vamos no Fluxo, N11 pediu. Ah, cara, tava fechando o zagueiro. Douglas Luiz tomou cartão amarelo, falta pro Brighton, tiraram mal, N11 vem pra disputa, mas não pega ela também. Brighton com a posse de bola, jogando melhor aí na reta final do jogo. Aston Villa deu uma fechada, né? Parece que o time cansou. Agora a bola pro N11. Soltou o passe e vamos. E vamos, e vamos. Na velocidade ele vem, limpou pro meio. Não tinha ninguém pra gente tocar. Reta final de jogo. Pode ser a última tentativa ali na linha de fundo. Cruzamento, N11 no travessão. Explode no travessão. Atestada do nosso tanque de guerra. 0-0 contra o Brighton. Chegamos então, rapaziada, à decisão de Europa League, estádio olímpico de Roma, para defender ao menos um empate e garantir a vaga nas quartas de final. Elenco, exceto o Coutinho, o Coutinho voltou, não. Coutinho ainda segue lesionado, o time tá 100% fora ele. Vai acelerar, ó, tem espaço, cara, tem espaço, só voa, toque no Cash, N11, dominou, é agora, limpou pra bater, explode no outro zagueiro, e tem mais uma recuperada pelo Ramsey, N11 pro... Ah, véi, e o contra-ataque é todo do Aston Villa, opa, derrubaram o N11, segue o lance, cara, ele não vai dar falta, de brincadeira. A gente ia sair sozinho, fomos derrubados, o juiz deu vantagem e a vantagem não serviu pra nada. Outra bola, é pra matar o jogo, velho, é pra matar. N11 sozinho, bola nele, bateu no ângulo, travessão, voltou, gol aberto! Gol do Aston Villa, é de N11! 1-0, faz o segundo no agregado, vai destruindo o clube da Itália. A Roma tá mais triste, tá infeliz, tá todo mundo chorando. Cacetada do N11 buscando o ângulo, olha como o travessão tá tremendo até agora. Uma paulada do nosso camisa 11, bola quica na linha e sobra, só empurra pra rede, comemora N11. E uma parte da Itália tá mais triste hoje. A gente quer deixar um pouquinho mais triste fazendo um terceiro gol aí no agregado. E vamos. N11 sozinho, dominou, bateu, guardou. Gol do Aston Villa. O segundo dele, o terceiro dele no placar agregado. 3-0, o Aston Villa vai eliminando a Roma. E uma parte gigante da Itália só chora agora. N11, o cruel, o malvadão, o terror dos adversários, vai de novo pra rede.
E acabou, né, velho? Que fase do N11 na Europa League. O cara tá voando baixo. Jogadores da Roma não entendem. Vieram pra ir pra cima, acabaram só tomando. Seguimos fazendo história nessa Europa League. O Aston Villa é de longe um dos não candidatos ao título. E passaram aí, ó, Juve, o Aston Villa, o PSV, o time da Atalanta, o Feyenoord da Holanda, o Arsenal, o Bruges, o Real Madrid. E é isso aí, quartas de final tem muitos gigantes. E N11 tá virando o malvadão, o tanque, uma máquina. A gente não se lesionou nessa temporada até agora, o que é um fato pra se comemorar e muito devido. Devido à grande história com lesões do N11, principalmente na última temporada. E vamos lá, cara, a gente tá na Premier League lutando por uma vaga em uma fase de campeonato europeu, né? Europa League ou Champions. Estamos longe do rebaixamento e vamos firme e forte na FA Cup semifinais. Inclusive, agora vamos encarar o Chelsea e logo na sequência também a gente tem as quartas de final da Europa League. Tamo junto sempre e até a próxima. Esse time tá voando, N11. A fase tá boa demais. Olha, e conferindo aqui a artilharia da Europa League, o N11 não jogou quase nenhum dos jogos, né? Mas ele já tem 3 gols marcados. A gente chegou nas fases de mata-mata, jogamos 4 partidas, temos 3 gols, uma média assombrosa. E tem rumores não, mano. Tá chegando aqui como certo que o Arsenal tá querendo quebrar o contrato de empréstimo com o Aston Villa, porque eles não acreditaram no nosso futebol, né? Imaginaram que o N11 poderia se lesionar, assim como na última temporada, com muita frequência, e acabaram nos emprestando pro Aston Villa. Mas agora estão querendo quebrar o contrato e puxar o N11. Mas acredito, mano, que a UEFA, detentora aí de todos os contratos na Europa, não vai aceitar uma parada dessa, né? Eu espero, sinceramente, que a gente pelo menos termine essa temporada pelo Aston. Ficaria muito sem noção. Tamo junto e até a próxima!